Cara, essa semana viralizou no Twitter essa informação aqui e eu tive que fazer o meu papel por lá para poder alertar a galera que isso aqui não é muito verdade. Por mais que fosse muito fofinho imaginar que as lontras faziam isso aqui realmente para poder causar pena nos seus predadores e eles desistirem de predar elas e seus filhotes, na verdade isso não tá certo não. A realidade é que isso aqui é uma estratégia instintiva desse animal de oferecer o seu filhote para o predador, para que o predador coma o seu filhote e ele fuja. Isso mesmo, os pais querem fugir enquanto o filhote vai ser devorado. E se você pensar bem, é muito mais lógico, porque os pais conseguem fazer novos filhotes, mas se os pais morrerem e os filhotes ficarem para trás, eles vão acabar morrendo também, porque não vão conseguir sobreviver sozinhos. Esse tipo de informação serve também para tirar da nossa cabeça que os animais têm comportamentos humanos. E cara, não tem. A maioria dos comportamentos deles são instintivos, eles não têm raciocínio como a gente. Então achar que um predador desistiria de comer esse filhote porque ele é fofo é ingenuidade.